Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Dimas Bodec. Hoje galera, tamo aí pra mais um vídeo. Show de bola galera. Então deixa o like, se inscreve no canal. É isso aí ó. Hoje galera, vamos tá reconstruindo nossa fogueira. Vamos tá montando tudo aqui. Vamos colocar tudo ali, essas lenhas que ela caiu né galera. Vamos reconstruir. Já tô aqui ó. Tem aqui ó os paus pra segurar já galera. Tem 5. Não são muito compridos, mas vamos colocar ali pra segurar. Então deixa o like, se inscreve no canal. E é isso aí galera. Vamos tirar a caminhonete aqui pra tirar pra carregadeira, né? E aí galera, galera, aí ó, já joguei meus pau aqui. Vamos tá. Galera, acho que eu vou fazer mais aqui a fogueira agora. É porque, sei lá galera. Vou tá dando uma prendada aqui galera. Vou prendar aqui. Aí galera, agora vamos tá colocando esses palanques lá né galera. Aqui ó galera, esse bem aqui ó. Aí, ó. Agora vamos socar com a carregadeira galera. Então vamos lá socar né galera. Erguei aqui a concha. Aí galera, ó, o primeiro tá bem fixado, ó. Aí sim, ó, galera. Vamos pro segundo, né? Pegar mais um aqui e vamos lá. Colocar ele mais ou menos aqui, ó, que os paus são compridão. Galera, já finquei mais um. Quando eu construir tudo, montar ela aqui, eu já volto com vocês, beleza? Aí, ó, galera, já levantei umas 4 paus, sobrou um aqui, ó. As 4 vigas, vamos dizer. Ó, galera, já foi colocado os 4 aqui, ó. E daí acho que vou colocar mais esse daqui no meio pra não virar, né, galera? Acho que agora vai dar bom. Então é isso aí, galera. Deixa o like, se inscreve no canal e é isso aí. Então, até o próximo vídeo. Valeu, falou, é nóis. Fui! Valeu, galera!